Estou de volta para a gravação de mais um vídeo da Saga de Rondônia, onde estamos gravando 360 questões fundamentais e gratuitas para garantir a sua aprovação. E para você que não me conhece, meu nome é Paulo Machado, eu sou registrador de imóveis, de títulos e documentos e de pessoas jurídicas, também sou professor de direito constitucional, administrativo, direito notarial e registral em todo o país. Vamos lá? Hoje nós vamos fazer da questão 229 até a questão 240. E o que você está fazendo que ainda não resolveu da questão número 1 até a questão 228? Rapaz, corre, porque o concurso está chegando, dia 16 está chegando, meu querido. Vamos embora. E é o seguinte, hein? Não esquece que vai ter aulão de véspera para Rondônia no dia 15. Eu vou estar lá no shopping de Rondônia. Queridão, se você quer garantir o seu ingresso para esse aulão VIP, faz o seguinte, manda um WhatsApp para mim, 61-8603-4545. Vamos embora. É o seguinte, aqui ó, prova do cetro para tabelião. Questão 229, direito constitucional. Hoje nós vamos fazer mais 12 questões de direito constitucional. Eu nem tinha prometido direito constitucional dentro desse desafio. Eu tinha falado que seria só direito civil, processo civil, empresarial, mas eu resolvi dar essa colher de chá para vocês e estou fazendo constitucional também. Olha só, o poder constituinte derivado decorrente consiste na possibilidade de alterar-se o texto constitucional de acordo com as regras previstas na própria Constituição. Questão verdadeira ou falsa? Falsa. Gente, ele está falando poder constituinte derivado decorrente. Ei, queridão, deixa eu falar uma coisa para você. Quando eu falo de poder constituinte derivado decorrente, eu estou falando do poder que os estados possuem para criar suas próprias constituições. E não no poder de alterar-se o texto constitucional de acordo com as regras previstas na própria Constituição. Aí nós estaríamos diante do poder constituinte reformador, ou poder constituinte de reforma. Então cuidado para você não confundir essa ideia do poder constituinte. Lembrando que tecnicamente, poder constituinte é só o originário. Tecnicamente falando, nós deveríamos falar poder constituído derivado decorrente, poder constituído reformador. Perfeito? Tranquilo? Mas a doutrina já esculachou isso, já esculhambou, então você pode chamar assim da forma como está na questão. Poder constituído derivado decorrente, que é o poder que os estados possuem de criar suas próprias constituições, e poder constituinte reformador, ou de reforma, que é o poder que o Congresso Nacional possui de alterar o texto da Constituição Federal de acordo com as regras do artigo 60, beleza? Vamos então para a questão agora 230 de 360. E se você está gostando, aperta o botão do curtir. Ei, seguinte, o poder constituinte originário existirá apenas no surgimento de uma primeira constituição, sendo as demais derivadas. Questão falsa. Ei, poder constituinte originário, ele sempre existirá no surgimento de uma constituição e não apenas no da primeira constituição. Se ligou no movimento? Ó, por exemplo, Brasil. Brasil tem a Constituição de 1824, 1891, 1934, 1937, 1946, 1967. Aí tem divergência, mas alguns dizem 1969 e depois 1988. Gente, em todas essas constituições nós tivemos manifestação do poder constituinte originário. É lógico que de vez em quando esse poder constituinte originário, ele é usurpado. Ele é usurpado e não utilizado de forma democrática. Perfeito? Show de bola? Mas ele sempre aparece no surgimento de uma constituição. O que daria para dizer que tem só na primeira constituição do estado é o poder constituinte originário fundacional. Fundacional. Porque esse aí sim, só no surgimento da primeira Constituição. Porque os que surgem na segunda, na terceira e nas outras Constituições é o poder constituinte originário revolucionário e não fundacional. Perfeito? Se ligou? Então vamos embora. Questão agora 231 de 360. Prova do CET, tabelião do Rio de Janeiro. Considerando que a Constituição da República fez uma distinção entre os fundamentos do Estado Democrático de Direito e os objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil,
E levando em consideração o texto constitucional, pode-se afirmar que um dos objetivos fundamentais do Brasil é justamente o de garantir o quê? O que é que nós queremos garantir como objetivo? Letra A, desenvolvimento nacional. Letra B, exercício da cidadania. Letra C, dignidade da pessoa humana. Letra D, pluralismo político. Letra E, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. E aí? Volta o vídeo aí e me fala. Letra A, letra B, letra C, letra D ou letra E? Letra E, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. Afinal de contas, para lembrar dos objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil, basta você gravar o mnemônico COGAERPRO. Aí você lembra, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos sem preconceitos de raça, idade, sexo, cor, origem e quaisquer outras formas de discriminação. Gravou? Se ligou? Então vamos para a questão agora, 233 de 360. Prova para tabelião do Rio de Janeiro. Incumbe ao poder público promover a educação ambiental para os alunos do ensino básico, sendo facultativo para os outros níveis de ensino, nos termos da lei. Questão verdadeira ou falsa? Hã? Deixa eu ouvir. Falsa. Porque essa educação ambiental não é facultativa para os outros níveis de ensino. Nos termos do artigo 225, parágrafo 1º, inciso 6, é obrigatório em todos os níveis de ensino. Perfeito? Se ligou? Vamos embora. Questão agora 234 de 360 é o seguinte, prova Cetro Tabelião Rio de Janeiro. Aquele que explorar recursos minerais fica obrigado a recuperar o meio ambiente degradado, de acordo com a solução técnica previamente apresentada ao órgão público competente. Questão verdadeira ou falsa? Falsa, né gente? Falsa. Falsa. Porque veja só, aquele que explorar explorar recursos minerais, fica obrigado a recuperar o meio ambiente degradado? Sem dúvida. De acordo com a solução técnica previamente apresentada ao órgão público competente? Não. De acordo com a solução exigida pelo órgão público competente. E não de acordo com a solução previamente apresentada. Pode ser que ele apresentou uma solução que não foi aprovada, que não é a adequada. Se ligou? Então é o órgão público que vai exigir. Então vamos embora. Questão agora 235 de 360. Prova para tabelião do Rio de Janeiro. Aliás, para ganhar tempo, todas essas questões de hoje foram da prova para tabelião do Rio de Janeiro 2012. Concurso do qual foi aprovado o nosso amigo, um lendário aí da sala de aula, professor André Vilaverde. Aliás, se alguém estiver assistindo, diga para o André Vilaverde que o cara é muito foda. Sou muito fã do André Vilaverde. Olha só. Diga de passagem, tem como característica principal a humildade, né? O cara é sensacional. Questão 235 de 360 é o seguinte. O estudo prévio de impacto ambiental é regularmente sigiloso. E aí, o estudo prévio de impacto ambiental é regularmente sigiloso? Questão falsa, né? Segundo o artigo 225, inciso 4, a regra que vale para isso aqui é a publicidade e não a sigilosidade. Que negócio de sigilo, rapaz? Tem que ter clareza, tem que ter clareza. Vai mexer com o meio ambiente, tem que deixar muito claro o que vai acontecer, o que vai ser lesionado, o que se ligou no movimento. Então, questão falsa. Questão agora 236 de 360. A assistência à saúde admite a participação indireta, mas em hipótese nenhuma a direta de empresas ou capitais estrangeiros na assistência à saúde do país. E aí? A assistência à saúde admite a participação indireta, ok? Mas em hipótese nenhuma, a direta de empresas ou capitais estrangeiros na assistência à saúde do país. Ei, questão falsa nos termos do artigo 199, parágrafo 3º. Porque se você for ler o artigo 199, ele veda essa participação direta, salvo nos casos previstos em lei. Até porque, de repente, a gente pode ter na área de saúde uma tecnologia desenvolvida por alguma empresa, por alguma instituição, que não tenha disponibilizado para empresas brasileiras determinada tecnologia. E aí é importante que nós tenhamos acesso a ela. Uma cura para o câncer, por exemplo. Se o cara não quiser disponibilizar uma empresa americana, então vamos deixar eles darem assistência aqui, depois a gente vê como faz, perfeito? Vamos agora para a questão 237 de 360.
A assistência à saúde é livre à iniciativa privada. Questão verdadeira. Artigo 199 da Constituição, e toda hora você vê médicos abrindo consultórios ou abrindo empresas, ok? Questão 238 de 360. É vedada a destinação de recursos públicos para auxílios ou subvenções às instituições privadas com fins lucrativos. Questão verdadeira. Artigo 199, parágrafo 2º. Ó, se não tivesse fins lucrativos, poderia receber. Como tem fins lucrativos, não pode. Questão verdadeira. Questão 239, penúltima questão de hoje. A execução das ações e serviços de saúde deve ser realizada diretamente pelo poder público ou através de terceiros e também por pessoa física ou jurídica de direito privado. Questão verdadeira ou falsa? Verdadeiríssima. Aliás, isso é o artigo 197 puro e seco, né? Execução das ações e serviços de saúde deve ser realizada diretamente pelo poder público, através de terceiros e também por pessoa física ou jurídica de direito privado. Verdadeiro. E vamos para a última questão de hoje, e não saia daí sem a nossa tradicional dica motivacional. Seguinte, uma das diretrizes do SUS é a descentralização com direção única em cada esfera de governo. Questão? Aí só se você não tiver lido o artigo 198 para errar. Realmente, uma das diretrizes do SUS, do famoso SUS, é a descentralização, porque se ficasse tudo concentrado, certamente não daria para prestar o serviço de saúde num país tão grande de dimensões continentais. Ei, uma das diretrizes do SUS é realmente a descentralização com direção única em cada esfera de governo, está lá no artigo 198. E a nossa dica motivacional de hoje é a seguinte, ela vem, eu faço isso todos os dias, mas a frase é de Conrado Adolfo, postada no Instagram. Nada resiste à disciplina de fazer uma coisa todo santo dia. Nada resiste à disciplina de fazer uma coisa todo santo dia. Ei, quer falar inglês? Faz todo dia. Ei, quer virar o mestre na sala de aula? Dê aula todo dia. Ei, quer virar o rei da segunda fase de concurso para cartório? Treine todo dia. Ei, quer virar o rei da prova oral? Treine para a prova oral todos os dias. Ei, você quer virar o rei de falar hebraico? Sei lá, faça todo santo dia. Uma coisa que mudou a minha vida foi quando eu gravei a Constituição durante 260 dias consecutivos. Nunca mais eu fui a mesma pessoa. Querido, a disciplina de fazer uma coisa todo santo dia te dá a sensação de que você pode dominar todo mundo. Isso é impressionante. Exercite uma vez por dia aquilo que você quer dominar, aquela área da sua vida que está precisando ainda de domínio. Se ligou no movimento? E eu não posso sair daqui sem reforçar que no dia 15 de julho, eu vou estar em Rondônia, lá no shopping Porto Velho, na faculdade Uniron, para um aulão de véspera que vai das 9 da manhã até as 18, com apenas uma horinha de almoço. E nós vamos revisar mais de 200 questões para garantir a sua aprovação. Ei, que você está esperando para fazer a sua inscrição? Corre que ainda dá tempo. Meu WhatsApp é 61-8603-4545. Te vejo do outro lado. Vamos!